You're tuned to Nobidab TV, a Cape Verdean production. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, ai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre. E balanço de que procissão que não tive ali na cidade de Pataque, como que foi, Senhor Padre? Foi bonito e foi bem organizado. Para modo, já com aquela presença de polícia que Betty trazendo, e não está preto, não está fácil, para modo, foi tudo coisa de graça, que fazendo para a comunidade, e não fica com segurança, com conforto. E a processão foi muito bonito, depois não aproveita ontem de tarde, que tinha sol, para modo. Hoje já está ser um bocadinho difícil para modo, ou sol demais, ou chuva, um tom de besta para ficar mais melhor. E tudo pessoas gostam, é coisa que contribui para piedades de pessoas. Nosso povo simples gosta das coisas. Então, se gosta, nós não estamos procura que pessoas festejam com alegria. E valorizando aspectos também de nossas culturas. Okay, então, muito obrigado, Senhor Padre, por estar aqui conosco e para trazer tudo aquele engajamento de comunidade. Nossa igreja está cheia, nossa igreja está alegre e que lá também é tudo a graça de nós. Então, muito obrigado por toda a contribuição que você dá para nós, paróquia e nossos paroquianos, ali na Imaculado Coração de Maria. Obrigado, Simbeti, obrigado, Nobidade TV e bem-aja a todos. Não tenho esquecido, mas Nobidade TV terá tudo sábado, 6 horas da tarde, terça, 9:30 da manhã e quarta, 5 horas da tarde. Senhor tem serviço de CAX e Canal 13, senhor tem serviço de Verizon e Canal 32. Panhóis que estão já através de televisão, por já através da internet. Maria! Celebração, temos sensação, mas foi uma celebração muito alegre, alegria para nosso coração, uma celebração simples, para modo disse que dá para não fazer, mas eu te agradeço de fundo de coração, tudo alguém que colabora para que não se celebra a festa de nosso padroeiro. Não te agradeço, grupo coral.
dias eu saio e seleciono cânticos e de, canta bonito para nós hoje, leitores. A nota agradece a equipa de decoração de igreja que embelezaram ele, Nossa Senhora, quase que coroado de rosas, né? Nós não colocamos nosso rosário fresquinho ao pé de Nossa Senhora. Nossa Senhora gosta de oração da Ave Maria, mas também gosta de rosas. Rosário quer dizer conjunto de rosas que pessoas generosas oferecem para no ter de nossa padroeira assim ornamentado bonito. Eu te agradeço a equipa de festa, de comissão de festa, equipa de liturgia, e tem uma equipa que às vezes canta para si, dez e alguns dias a trabalho, outro lá debaixo da ruma, outro lá na panela se prepara, mas é tudo em função da padroeira. Eu te agradeço a comissão de festa, equipa de cozinha, que pronto, sacrifica a pasta de hoje, nesse momento, mas não celebra ontem, para se preparar aquela outra parte de confraternização. Eu te agradeço a pessoas que dão essa colaboração, particularmente a Loja Cresceu. Eu te agradeço também Elizabeth Moreira. Eu te agradeço toda pessoa em particular, como a Liga Tarapa, você também destaca nome para nome, mas em cada cabeça que estava ali que tinha festa. Ou se faltava um de que ali, era diferente. Eu te agradeço também pessoas que já não aceitam ser juízes de festa. É a primeira vez. Agradecer para que nós ficasse de pé e nós voltasse para a Assembleia. Só juízes. Por favor, um salve de palmas para eles. É pessoas que ribadora no pedido para não pôr de volta. Para não. Na festa ali, eles aceitam. É casais de paróquia, critério que não tem exato, casais de paróquia. Temos que estar casado para uma semana, outros que estão casados para um mês, outro que está casado para um ano, outro que está casado para 2 anos, outro para 50 anos, outro já para 25 anos. Mas é casais que sempre terem missa todo domingo, marido com mulher. É um bonito testemunho que também essa deixa para a paróquia, família, importância da família, homem que também honra Nossa Senhora, que também honra Deus junto com sua mulher. Hoje, junto com seu marido. E se consegue unir através de laço santo de matrimônio, melhor ainda. Próximo ano, esta basculha também outros casais possam estar servindo. E depois o Tabata introduz, para modo não tem um lugar muito grande que nós, nossa paróquia, é nossa paróquia. Não tem possibilidade de Santa Celebra acima do crer. Com aspectos de nossa cultura, pessoa não está atrás de sugestão, não está querendo introduzir alguma coisa direita, é nosso com nós. Não vai ter que estar a pedir autorização para ninguém. Paróquia de nós. E não deve valoriza aquilo que é de nós. Exano também não tem ao lado de Imaculado Coração de Maria, Sagrado Coração de Jesus. É uma devoção muito forte na igreja. É uma imagem que deve também estar na igreja para a veneração pública. Que nós, no cantinho de na nossa igreja, mas não tem que haver um espaço de na nossa igreja para não colocar Sagrado Coração de Jesus. Um dia antes de celebrar a
festa de Imaculado Coração de Maria, a Igreja da Flapa celebra solenidade de Sagrado Coração de Jesus. Mas também se outras pessoas cretranse, outras festas, lanches de paróquia, grupos que tem ali, gente de Abrava, se crepa, não te celebra São João Batista, não celebra Nossa Senhora da Graça, não te celebra em Santa Catarina, não te celebra em São Salvador do Mundo, não te celebra. Qualquer santo de nossa devoção, nome pode ser ter. Organiza, cria condições, celebra ali. Que se nunca vai acabar o verde, quando vai celebrar, não acaba o verde, nunca vai ficar celebrando. Não te celebra o nosso patrono, para modo na coração de Maria, que tem lugar para tudo. Como igreja, como comunidade, como família. Hoje, liturgia falando no som disso. Um crente faz um apelo final para tudo alguém. Não sejam família. Não sejam comunidade que nós tudo não temos amizade para companheiro, para modo nos estar tudo na mesma situação. Ou cidadania, que as que já têm o passaporte para dar cidadania, ou com o green card, ou ilegal, ou nas situações a não ser imigrante. E não ser nos ali acolhido, mesmo se não tem o passaporte americano, mas não sabe de onde que não vem. Se não esquece, às vezes não está tá lembrando, nós é quem. Por isso não tem que estar valoriza nós é família. E não deve tratar o companheiro como isso. Na igreja, para nós é irmão. E o ensinamento de Jesus, para que nós possamos ser irmão, é porque tem esse espírito de fraternidade. Depois de nos celebrar, não tem um momento de confraternização. Lá de baixo, na parte, com a salão, como família também, não estava aí. Fazem por outro parte de festa da mesma noite, não será, não está fazendo, né? Já não reza, já não canta, já não louva em Deus, depois não está come, não está vive, não está fazendo festa. Não está louva em Deus com tudo nosso vida. Se fica algum alguém que protocolo te pediva para agradecer, para que esqueça de agradecer. Obrigado. Não te agradece compreensão de nós e não te pede Nossa Senhora que dá-nos graça de outro ano com fé na Deus para nos ter em nós tudo e ainda passa outros alguém ainda que vem de Cabo Verde que não sabe matar mesmo para nos bem celebrar ainda vou com muito mais amor das palavras com muito mais pompa, né? Para nos louvar nossa Santa Padroeira não te levanta nosso tudo, não te dirige nosso olhar para a imagem de nossa padroeira, não está fazendo uma oração de consagração. Não está repite comigo. Virgem Mãe, aceitai a oferta que vos faço de mim. Dai-me ao Espírito Santo. Quero consagrar-me inteiramente a Ele. E ao vosso coração, dou-vos a minha alma, para que ela vos pertença, como uma criança pertence à sua mãe. Desejo amar-vos toda a minha vida, como um amor fiel e eterno. Abro o meu coração e abandono o meu Divino Espírito Santo para que Ele o encha, o possua e nele haja
como soberano Mestre Senhor. Como soberano Mestre Senhor. Imaculado Coração de Maria. Imaculado Coração de Maria. Rogai por nós. Rogai por nós. Imaculado Coração de Maria. Rogai por nós. Imaculado Coração de Maria. Rogai por nós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, nossa padroeira, Tandiche riva de nós e nossa família, de tudo que ele é que pede para nos reza para ele, e de tudo que ele é que nos crê, reza e que mexe nos oração, bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Um bom dia, uma boa festa para nós tudo, no bem na paz, e que o Senhor Deus acompanhe com cada de nós. Um tadão, salve de palma bem forte. Viva Nossa Senhora! Viva Imaculado Coração de Maria! Viva Nossa Santa Padroeira! Viva Nossa Linha Católica! Geralmente já tem mais de 20 anos que a minha vem para a missa de Igreja Católica, na Tafa 10 de Cabo Verde. Mas hoje, um amigo de nós que não está morando na casa falou assim: mas sem igreja, eu falei assim: ok, você está bem com nós? Então, me canta um tigre ali, nota uma coisa diferente, que é dinâmica de Igreja Católica ou de pastor. O padre que está de frente, são cozinhas mudadas, então pensa mais adaptado que as novas gerações ali, um pouquinho mais de abertura, mais acolhimento. E se que é mexendo, gente acolhida nesse meio de hoje, então, da forma blessed, a gente está sendo abençoada hoje. Isso da festa, eles não sei quem está pretendendo a câmara dentro dele. Então, foi uma experiência boa. Hoje nós estamos ali na festa de paróquia de Imaculado Coração de Maria. De antiga, na única juiz de festa, Mário Monteiro. Nós sabemos perguntar o que se sente naquela festa. E a primeira vez que nós temos juiz de festa na nossa paróquia. Então, falando o que se sente e dá um apelo para a comunidade. Pela primeira vez como juiz, primeiro juiz de festa, estou sentindo muito orgulhoso de fazer parte dessa comunidade, desde que mude de Boston para ali. Portanto, é um grande orgulho para mim ser fazer parte do primeiro lote de juízes dessa festa ali. Não te pedi, a nós é só cavalhano que está ali e não te fica contente a hora que não recebe novos membros na nossa igreja. Bom, está com mais um juiz de festa hoje, Admilson Landim. Crepe, falando umas palavras, como que se sente como ser juiz de festa pela primeira vez na nossa paróquia? Bom, primeiramente, agradecer ao meu padre que convida. E é claro, uma grande honra para ser a primeira vez nós que se começa aquele coisa ligado ali. E nós esperamos, nós temos bom costa, né? Para que no próximo ano tem mais e mais que conseguir entrar, não só de ali de paróquia, mas também alguém de fora, bem, e continua a frequentar a paróquia, mas tchau. Elisângela Monteiro com Tony Monteiro,
Então, crepes dá uma mensagem de comunidade, que ele é a primeira vez na nossa paróquia que nos está fazendo juiz com juíza de festa. Então, para dar um apelo e mensagem para a comunidade. É uma boa iniciativa para a comunidade, que por um trato mais jovem para a igreja, para não se ver juízes, se me apare e põe. É boa iniciativa. A mim acha-me boa iniciativa de seu padre, assim, todas as máscaras para a igreja, tem seus casais que, às vezes, que eu também me sou, sou mulher também, sou marido também, assim, acha-me bom que tudo doce bem. Se o mulher com o marido não se casar, eu quero ver isso junto, está mais a moto, tem mais. É mais bom para as crianças, para os jovens, para hoje que ele é um bom. Então, muito obrigado, parabéns, espanhóis. Bom, Janacha, mulher de Admilson Tom, já bem fica junto com ele, Lucy Leida Landim, casal juiz, primeiro na nossa comunidade, na paróquia Imaculado Coração de Maria. Crepa Lucy Leida, só deixando, sabe, mo que essa da Xinti como juíza de festa hoje. Eu me sinto contente, é uma experiência nova para mim, para o meio de Brava, na Brava, nunca tenho essa cultura de juiz de festa. É uma experiência nova, diferente e muito abençoada. Sou contente para aquela. Então, muito obrigada, Pastali. Parabéns, espanhóis. Obrigada. Pastali com mais um casal de festa, que foi juiz e juíza, e Nathaniel Barros, com Hilda Gamboa. Também peço da sua opinião, como que você está sentindo hoje como juiz e juíza de nossa paróquia? É de uma satisfação aceita esse convite do Senhor Padre para ser para a primeira vez juízes na nossa comunidade. É uma coisa nova, que não concebo aquela atividade ali na nossa paróquia, na Cabo Verde. E para nós foi uma honra. Manda falar. Satisfação. Nunca estou conseguindo explicar, mas não está vivendo. Para ele não saber o que não se sente, é preciso ele ser juiz também nos próximos anos para sentir qualquer situação que não se sente. Nunca estou conseguindo descrever assim com palavra qualquer nosso sentimento. É claro, não estou contente e foi um prazer participar como juiz esse ano. Não está agradecendo, mas eu gostava também que outros casais participassem. Por extinto, que eles são que não se extinguem no momento. Então, muito obrigado e parabéns, espanhóis. Bom, nós estamos ali hoje com Fátima, mais conhecida por Fafá, e Dani de Polon, de Pulão. Hoje, esse foi juiz e juíza de nossa festa, mas aquele casal mais antigo, tem quase, sabemos, faz 50 anos de casado. E nós estamos contentes de ter eles ali hoje, e no Crepes Flá, como que você está extinguindo com aquele grande honra ali hoje? Grande obrigado para o meu padre que escolhendo, ou para nós amigos também, que mostra nosso padre nós, nos sou contente e nos te desejo que tudo casal bata bem como que nós nos quase de completa 50 anos, esse ano. Entre amizade de passa de 50. Não sou contente hoje e não desejo que tudo continue, é para sempre nos traz também com esse amor de menino, de jovem e até essa idade que diz até 70, com 70 e tal. Olá, boa tarde, tudo gente. É um prazer que nos está ali hoje na nossa igreja, igreja própria de nós, nosso crioulo. De tudo ilha, um grande abraço para todos e um prazer grande em desejar nós e que nós luta para nós ser um casal como a minha cunha mulher. Deus abençoe-me e meu colado coração de Maria está aqui na nós. Senhor, sem problema, nós papel com o meu colado coração de Maria, Jesus Cristo, para abençoar nós como a nós nesse tempo que de nos passar. Não passar tempo terrível, mas assim. Gosto que não se gosta de cidade. Obrigado para tudo, gente. Obrigado. Nós um casal exemplar. E padre Simão também é um grande padre. E padre João Batista. Se nós tem qualquer problema, nós papi com o padre, com o sedianose, com nós seguir para frente, com nós família, com nós filhos. Me hoje tem um grande orgulho. Tem quatro filhos,
tem 6 netos e 3 bisnetos. Graças a Deus. Graças, Senhor Deus, graças, Imaculado Coração de Maria, que é um santo de nome para a minha Fátima. E tenho grande obrigado para meus filhos, que eles cada um problema. Nem filhos, nem netos. E minhas genros, minha nora. Um obrigado para tudo. Ok, então eu estarei parabéns. Vamos ali com mais um juiz e juíza casal, Dilson Andrade e Jamira Soares. Increpes dessas opinião, o que você está sentindo hoje como juiz e juiz de festa de primeira vez na nossa paróquia? Bom, como primeira vez é uma honra. Como sempre primeiro, ser primeiro é sempre uma honra. Não está a falar para que os outros casais também de nossa paróquia, para o próximo ano também, se quiser também participar, é sempre uma honra. E também é uma maneira também de nós mostrar o nosso carinho que nós temos com a nossa paróquia, com a nossa padroeira, sabendo que ele é uma paróquia de cabo-verdianos, onde é que nós celebra na nossa língua, na nossa própria língua, e onde é que nós se sentimos mais confortável. É, então, não te senti mesmo. E lá na Brava, com o Sônia coloca, tem juiz e juíza, aquela é a primeira vez que você está a fazer, você está a ouvir de juiz e juíza? Nem há tempo que tinha, mas que agora tem. Nem há tempo que era uma coisa que sabe dizer sempre, mas que agora já te apareceu, sim, essa apoio. Na Dia Brava, não está a falar, alguém está a tomar bandeira. Normalmente, às vezes, é uma pessoa só, ou uma família que te toma para celebrar. Mas sim, com os seus juízes, ainda é a primeira vez. Mas é uma coisa bom. Então, espero que ele te repita para todo ano e que ele te ganhe mais força. Ok, muito obrigado e parabéns, espanhóis. Obrigado. Nós estamos ali com os nossos paroquianos Reinaldo e Teja. Nós estamos na nossa festa de padroeira, Imaculado Coração de Maria. Mas o que você sente hoje? Eu sou sentindo direito, graças a Deus. Usa bem tudo direito. Na normalidade, no futuro, em irmandade, graças a Deus, no futuro feliz. Junto com a irmã Teja. E que apelo que você dá para a comunidade cabo-verdiana para chegar na nossa, para bem hoje a nossa festa e morte? Está pedindo para aturar alguém, para que existe de nossa cultura. Faça sempre na comunidade. Tá, e para cima o padre para na igreja, exato, não sou choco cabo-verdiana, para que. O Tano também é mais cabo-verdiano, ainda porque não convive ali na nossa paróquia, sabe como sempre. Então, muito obrigado, nos passa, sabe. Estamos ali com o nosso paroquiano de seu tempo, José Soares. Deixa um apelo para a comunidade, o que você sente hoje na nossa festa de paróquia? Não, está sentindo direito. É assim como toda festa que está fazendo ali. Sempre não está passando, sabe? Yeah. Não está abrindo. Na senhora que está te ajudando. Para nos bater, fazer nossas festas sempre, sim, até goce. Para nossa comunidade, para nos divertir, para nos. Para você sabe. Com mais uma paroquiana, Silvia Moniz, yeah, que também é irmã de nosso grande padre, Padre Simão Moniz. Moquinha Sachintili, hoje na nossa festa de nossa padroeira. Você está sentindo bem acolhida no meio de comunidades cabo-verdianas, em especial junto com pessoas de Ilha de Santiago, Somada, Praia. Então, você está sentindo bem recebida ali. E você está olhando pessoas ali que está fazendo, inspira, mas de facto, mas nós cabo-verdianos, mas nós unidos para toda parte onde nós vamos. Para o próximo ano, não espera, mas nós que se animamos é um exemplo para hoje, a mora que não se sabe e não espera, mas que esse que cabem exame está hoje, a mora que não está convive outro ano, pessoas que cabem, para bem para a mora faltar e perder. Oh, yeah. Então, obrigada por estar ali e para aquela contribuição que está dando sempre. Igualmente. Estou ali com mais um casal que foi juiz e juíza de festa, Daniel Cardoso e Amélia Cardoso. Um creio pergunta que o casal que tem mais de 30 anos casado, mori que se sente ser juiz, primeira vez na nossa paróquia.
A mim para 30 anos casado que tenho com minha mulher, desce no. Olha, é mais que 30 anos. Não começa. É, antes do casamento, tenho quase 6 meses que não arranjo a mulher. Depois do casamento, tu usa corre direito, nunca tem que pular, usa direito, tem boas relações com o banheiro, tudo de bom. E ser juiz e juíza de festa hoje, Moquinho Sachinti? A festa é de que é melhor. De cada ano que se vai também é mais bom ainda. Eu te espero para o próximo ano ser melhor ainda. E Amélia, como se sente hoje? Ah, me sinto feliz. Ser juiz é a primeira vez para mim. Para o meio de brava, não nunca tenho juiz. Mas segundo diz Frank, é bandeira. Na brava é bandeira, na praia é juiz. Eu sou contente, mas também gosto de Judas. Me diz paróquia desde que me meto. Sou feliz e espero que tu pode ajudar o máximo que pode para mim gostar de todas as festas. A nossa festa de Imaculado Coração. Ok, então muito obrigado e parabéns, espanhóis. Okay? Ok, obrigado, ok? Um salinho com o Pedro Alves, que é o único chefe de festa, de grupo de festa, de comissão de festa e único cozinheiro, top. Moquinho Sachinti hoje na nossa festa de padroeiro. Bom, graças a Deus. Em primeiro lugar, não te agradecer a Deus pela oportunidade que ele dá hoje. De por manhã, o tempo está um pouco mareado, mas graças a Deus, tem Deus dá um tempo que não pode desfrutar. Só hoje é dia de nossa padroeira. Nós estamos todos juntos ali, né, fazer com o cálculo de outside para juntar tudo, comunidade, porque, como vocês sabem, essa igreja ali é a única igreja de crioulo ali na Pitaquet, não na só para Pitaquet, é toda a América. É de nossa comunidade, não está aqui hoje na nossa comunidade, tudo junto. E tudo gente que bem, que gosta, mais gente que crê bem, não te fica contente porque cá tem melhor lugar para nós bem estar como na nossa igreja. Minha parte se contente, para mim, soja, tudo gente está direito, tudo gente está se contente, e para mim tudo aquilo ali que te fazem em dia. Salico, Kiki Alves está aqui também, que está fazendo parte do grupo de comissão de festa. Como é que você se sente hoje? Ah, não se sente direito, não se sente, não se sente muito apoiado para membros de grupo, para gente de comunidade. Tendo uma boa festa, as festas são bem realizadas. É só que por manhã tem muita chuva, está estragando a festa, mas tempo de compor, sanais, não está passando, sabe, ter noite. Mas não quer mais comunidade para investir nas festas, para ter mais organização, para morrer de coordenação com o grupo, gente mais. Gente para mais para a igreja, para morrer pouco gente na igreja. Todo tem um grupo para a igreja, tem show de despesa também. Ok? Obrigada. Então, botaria uma mensagem para a comunidade, que assim? Mensagem para a comunidade, para nos organizar, para nos ver a igreja, mas show, para nos juntar, mão para morrer. Estou aqui no juntar, mão, não estou para longe. Não estou para longe. Para $1, $12, estou aqui nos $1,000. Estou aqui nos $2,000, $2,000. É show que te junta, show gente que te junta, te fazer show. Ali com o João Alves, também mais um grande membro da comissão de festa que tem ali tudo farto e sabe. Como é que você se sente ali hoje e que mensagem que você dá para a comunidade? Como é que se sente a organização cada vez melhor, gente, contribuidores melhor e cada vez se sente como nossa mais trabalho, em termos de trabalho, em termos de organização, em termos de gente que participa, nos cada vez melhor, cada vez melhor. Sim, para a comunidade não te faz mais apelo, para bem mais, que nos acha como de nos acheu, mas cada vez que mais acheu, é melhor para nos unir, para ajudar a nossa igreja cabo-verdiana, que não sabe não ter um grande trabalho na beicimento e não só, na RUF. Então tudo aquilo que se faz hoje é para trabalhar beicimento e RUF. Então cada vez que vem mais gente, comprando mais um ticket, é mais uns dólares que te cair. E Moco Sachinti hoje? Sachinti feliz, alegre, contente, festa beijo. Ontem nos porta a nossa decisão, hoje eu e nossa igreja, nos é na festa beijo, só. Opa, então tá bom. Saco José Tavares, que é rei de Itabanca, que não está com ali hoje. Rei de Itabanca, como que eu está? Rei de Itabanca de tarde, tudo direito. Para direito, é no Washington, passa, sabe?
bu tia, tratando o direito lá, não passa bom nosso. E moquinho se sente na festa de nossa paróquia hoje? Está direito, tudo está agora direito. Desce bem hoje próprio, você sabe. Está na meio de tudo alguém que gosta dele. E mensagem que eu te dou para tudo alguém que está bem hoje? Tudo alguém que está ali, te deseja que Sagrada Coração de Maria, a mãe José, casado com Maria. Sagrada Casa de Maria, São José, acompanha tudo alguém. Sali. Okay, então, muito obrigada. Sali com Maria do Couto, mais conhecido para Bibica, que é um dos membros mais antigos de nossa paróquia, ali na Imaculado Coração de Maria. Mori, quem é essa gente hoje? Hoje eu sou contente, para nós ter uns malcos bem compreensivos, está tudo bom. Comida está de ótimo, sobremesa está ótimo. Festa, celebração foi muito lindo desde ontem. É, não te desejo que tudo cabo verdiano, para o continuo conosco para as igrejas que caí, para as igrejas é de nós. Portanto, não te espero em nós tudo, tu sou convidado, na mês de agosto não te tem outra festa. Fé na Deus. E senhora Bibica aqui de Cora, aquele Nossa Senhora muito bonita que não hoje, hoje meu aquele grupo. Rosa, muito bonito com o Rosário e sempre foi chefe naquela. Tem e... teu apoio também de outros senhores que me ajudam. Agora mais trabalho, sabe? Ali em Licinde que é Nacho. Está ali com o Sandro Cardoso, que está fazendo parte de nosso grupo Coralina Imaculado Coração de Maria. Desde janta, fala obrigado para cantar a música favorita hoje, que era Maria Mulher Feliz. Oh. E Mori, quem está sentindo hoje na nossa festa de sempre e que mensagem que você dá para a comunidade? Oi, depois das grandes celebrações de missa, envolvimento de grupo coral, de juízes de festa, de participação do povo, essa organização impecável, acho que não sei de parabéns. Yeah. Truco usa bem direito, ao contrário, não passar os anos, é bem organizar, truco usa. Na área que se faz, entende? Não sei de parabéns. A nível de missa, excelente. Grupo coral também era assim melhor que não podia. Para mim, o que tem de falar? Eu sou Daniel Landim, organista de paróquia. Hoje nós celebra a festa de nossa padroeira, Imaculado Coração de Maria, que já começa há 9 dias com novenas. Depois ontem não teve nossa procissão de velas. Hoje nos encerra a celebração grande de Lisboa de Paróquia, onde que nos dedicamos em fraternidade, nos comemora. E é muito bom. Meu pedido é que para o próximo ano, para Deus abençoar e considerando mais uma oportunidade de estar de novo, nós temos com vida e saúde para nos voltar a celebrar. E que me também tenha ainda com força para dirigir o grupo coral com a mesma intensidade. Porque não foi fácil, mas que nos dirige com a mesma intensidade e que próximamente vai ser melhor e que nos está por ter envolvimento de novos jovens que acabam de crisma, para eles terem um acolhimento também, para se sentir que parte e que a mesma família de Cristo. E, senhor Padre, o que é que você dá e perspectiva para o outono, para a festa de nossa paróquia do outono? Próximo ano, nós não temos ideia, mas a festa de ser mais grande. Para modo, não tenho projeto de compro nosso salão, que não tem cozinha apetrechado, cima a regra se manda, não tem espaço modernizado, que tem mais conforto mesmo. E que lá não conta com o apoio de tudo paroquianos e tudo pessoas de boa vontade, já é mesmo uma necessidade, para modo, nosso espaço ali no salão está um bocadinho bédio. Não se faz atividades para engarrar fundo, não se faz uma campanha para nos pedir também apoio de nós paroquianos e de tudo, pessoas que creem que podem colaborar conosco. Se o Tano Achano já não conclui a obra, usa de ser bonito mesmo. Então, obrigado, muito obrigado. E nós fica conosco ali na Novidade TV, nós estamos ali na festa de paróquia de Imaculado Coração de Maria, na 291, na High Street em Pawtucket. E nós fica conosco. Mãe de Jesus, Mãe.
Maria que eu quero ver, Maria do puro amor, igual a você ninguém, mãe pura do meu Senhor. Em cada mulher que a terra criou, um traço de Deus Maria deixou.